Olá pessoal, tudo certo? Hoje trago para vocês um comparativo que muitos estavam esperando, Galaxy A55 versus Motorola Edge 40 Neo. Ambos estão com preços muito parecidos e possuem características que fazem deles excelentes opções, mas afinal, qual deles é o melhor para você? Vamos falar sobre câmera, desempenho, design, tela e todos os detalhes que você precisa saber para tomar a melhor decisão. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e bora começar essa análise detalhada. Design e construção. Vamos começar falando de design e construção. Aqui, os dois modelos têm suas particularidades. O Motorola Edge 40 Neo tem um design mais compacto, com uma tela levemente curvada e uma traseira feita em líquido de alumínio, que dá um toque sofisticado e garante resistência. O Galaxy A55, por outro lado, tem uma traseira em vidro Gorilla Glass Victus, o que não só dá uma sensação premium, mas também protege melhor contra quedas e riscos. Se compararmos o tamanho dos dois, o Edge 40 Neo é menor, o que o torna mais confortável para usar com uma só mão, enquanto o A55, sendo maior, pode proporcionar uma experiência mais imersiva na visualização de conteúdos. Ambos possuem certificação contra água e poeira, sendo o Edge 40 Neo IP68 e o A55 IP67. Na prática, o IP68 aguenta uma imersão mais profunda, mas no dia a dia, essa diferença pode não ser tão significativa, já que ambos são resistentes a respingos e quedas na água, tela e experiência visual. Vamos falar da tela, que é um dos pontos mais importantes em qualquer smartphone. O Edge 40 Neo vem equipado com uma tela de 144 Hz, o que garante uma maior fluidez em jogos e navegação. Se você já teve a experiência de usar monitores de alta taxa de atualização, sabe que isso faz diferença em termos de responsividade e suavidade. Por outro lado, o Galaxy A55 traz uma tela com brilho superior, que pode chegar a mais de 600 nits. Na prática, isso significa que ele vai ter um desempenho melhor em ambientes externos, especialmente em dias ensolarados. Além disso, o A55 também conta com a proteção Gorilla Glass Victus, que é uma das mais avançadas do mercado, garantindo maior resistência a quedas e riscos. Se eu colocar os dois lado a lado, a diferença de brilho é perceptível e o A55 se destaca. Isso não significa que o Edge 40 Neo fica para trás, já que ele tem uma excelente qualidade de imagem, mas se o brilho é um fator decisivo para você, o Galaxy A55 leva vantagem aqui. Câmeras, qualidade e recurso. Agora, sobre as câmeras, temos muito o que discutir. Ambos os aparelhos têm câmeras principais de 50 megapixels, mas cada um se destaca em pontos diferentes. O A55 conta com uma lente macro de 5 megapixels e uma câmera frontal de 32 megapixels, que garante fotos nítidas e detalhadas. Já o Edge 40 Neo também tem uma frontal de 32 megapixels, mas a sua câmera wide é um diferencial, pois possui autofoco, facilitando fotografias com mais versatilidade. Quando falamos de gravação de vídeo, ambos podem gravar em 4K, tanto com a câmera traseira quanto com a câmera frontal, mas há uma diferença importante: no A55, você pode trocar o sensor enquanto grava, oferecendo mais flexibilidade. O Edge 40 Neo, por outro lado, não tem essa funcionalidade, mas compensa com um HDR que muitas vezes se sai melhor em certas condições de luz. Se compararmos a otimização das cores e do HDR, o A55 também leva vantagem, principalmente em fotos tiradas sob sol intenso. A certificação Pantone do Edge 40 Neo faz com que as cores sejam mais próximas do real, o que é ótimo, mas o HDR do A55 é mais consistente, especialmente em cenários de alto contraste, desempenho e processamento. Vamos falar de desempenho, algo que pode ser determinante dependendo do tipo de uso que você faz do smartphone. O Galaxy A55 vem equipado com o processador Exynos 1480, com clock de até 2,75 GHz e litografia de 4 nanômetros, enquanto o Edge 40 Neo possui o MediaTek Dimensity 7300, com clock de 2,25 GHz e litografia de 6 nanômetros. No uso diário, ambos os aparelhos têm um desempenho muito bom para tarefas como navegar nas redes sociais, assistir vídeos e até para jogos leves. No entanto, se você gosta de jogar títulos mais pesados ou usar emuladores, o Galaxy A55 se sai melhor, já que seu processador tem um desempenho superior.
O benchmark mostra que o A55 alcança resultados melhores e a experiência prática também reflete isso. Além disso, o Edge 40 Neo traz um recurso interessante chamado RAM Booster, que permite expandir a memória RAM usando o armazenamento interno. Isso pode ser útil para quem gosta de deixar vários aplicativos abertos, mas não vimos uma diferença significativa na prática durante os testes. Bateria e carregamento. Agora, sobre bateria e carregamento. Ambos os modelos vêm com uma bateria de 5.000 mAh, o que garante um bom tempo de uso ao longo do dia. Porém, o que realmente faz diferença aqui é a velocidade de carregamento. O Motorola Edge 40 Neo vem com um carregador de 68 watts na caixa, que permite carregar o aparelho completamente em cerca de 50 minutos, enquanto o Galaxy A55 vem com um carregador de apenas 15 watts, o que significa que ele leva quase 2 horas para carregar de 0 a 100%. Esse é um ponto em que o Edge 40 Neo claramente se destaca. Se você precisa de um aparelho que recarregue rapidamente e esteja sempre pronto, essa pode ser a melhor escolha. Já a autonomia dos dois é bastante similar, com uma ligeira vantagem para o Edge 40 Neo, que consegue otimizar melhor o consumo de energia em algumas situações. Conectividade e outros recursos. Em termos de conectividade, ambos os aparelhos têm suporte a 5G, NFC e oferecem uma boa conectividade para o dia a dia. Mas o Edge 40 Neo tem uma pequena vantagem com o Bluetooth 5.4, que é mais eficiente energeticamente do que o Bluetooth 5.3 do Galaxy A55. Isso significa que, se você costuma usar fones de ouvido Bluetooth ou conectar vários dispositivos ao mesmo tempo, o Edge 40 Neo pode ser uma escolha mais interessante. Outro ponto a se considerar é que o Edge 40 Neo tem o Moto Connect, que permite transformar o celular em um computador, semelhante ao Deck da Samsung. No entanto, o Galaxy A55 não oferece suporte para esse tipo de funcionalidade, o que pode ser uma desvantagem para quem gosta de maximizar a produtividade usando o celular como uma estação de trabalho. Então, qual dos dois é o melhor para você? Bem, depende muito do que você está buscando. Se você quer um aparelho com tela mais brilhante, câmeras mais otimizadas e que tenha um desempenho superior para jogos e tarefas pesadas, o Galaxy A55 é a escolha certa. Ele também é uma ótima opção para quem quer um smartphone com bom suporte a atualizações e uma construção mais resistente, graças ao Gorilla Glass Victus. Por outro lado, se você busca custo-benefício, um design compacto, carregamento super rápido e um ótimo suporte de conectividade, o Motorola Edge 40 Neo vai atender muito bem às suas necessidades. Ele é uma excelente escolha para quem gosta de um aparelho que esteja sempre pronto rapidamente e que tenha uma boa autonomia de bateria. No final das contas, os dois são ótimos aparelhos e não tem resposta errada aqui, tudo depende das suas prioridades. E para te ajudar a economizar o máximo na sua escolha, vou deixar o link com o menor preço dos dois na descrição desse vídeo. Se gostou do vídeo, não se esqueça de curtir, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Até a próxima, pessoal!